Eu sou um amigo. Eu só queria... O militante tem que ter hora marcada. Vai, Raul. Vai olhar a cerca elétrica, vai. Que é? Quem é você? Que você quer? Misericórdia, você engordou. Pode entrar. Entra, entra. As coisas vão muito bem, muito bem. Não dá pra reclamar, mas... Só que não é a mesma coisa. Não é mesmo. Você não estava nos jornais, no desfile em prego, prega? Milão, amor, Milão. Supermodelos. Elas não têm nada de super. Miradas, burras, magrelas e cheias de silicone nos lábios que só pensam nelas mesmas. Eu criava pra deuses. Veio me trazer algum desafio, é? Eu fiquei surpresa quando você ligou. Edna, eu só preciso de um remendo. É um trapinho meio demodê, mas bem forte. E você conseguiu abrir um túnel aqui. O que anda fazendo, Roberto? Arrumou um bico como herói por aí? Deve ter acontecido há muito tempo. Entendi. Isso aqui é um modelito de mendigo, amor. Não pode se vestir assim. Eu não vou deixar. Há 15 anos podia ser, mas agora... Mas como assim? É criação sua. Quem vive de passado é museu. O futuro a gente faz agora. Você precisa de outra roupa, com certeza. Outra roupa? E como é que eu vou arrumar outra roupa? Não vai, é impossível. Eu tô muito ocupada. Então pede chá antes que eu enlouqueça. Espera, você quer fazer outra roupa pra mim, é isso? Ai, você força a barra, mas eu vou aceitar, meu bem. Vai ser o máximo. Dramática, heróica. É, uma roupa clássica, que nem a do Dinamite. Ele tinha uma roupa legal. É, a capa e as botas. Nada de capa. Não sou eu quem escolhe? Você lembra do Homem Trovão? Alto, controlava a tempestade. Bom rapaz, gentil com as crianças. Escuta, Edna. 15 de novembro de 58. Tudo ia bem, outro dia de glória, quando a capa prendeu num míssil. O Trovão nunca foi um poço de inteligência. Stratogata. 23 de abril de 57. Capa presa numa turbina de jato. Edna, não dá pra generalizar essas coisas. Mega Homem, elevador expresso. Dinamite, capa presa na decolagem. Super Tibum, sugado por um redemoinho. Nada de capa. Agora vem, sua roupa nova fica pronta antes da próxima missão. Você sabe que eu tô aposentado como super-herói. Eu também, Roberto. Mas estamos aqui. Edna, eu só preciso de um remendo por razões sentimentais. Tá. Eu também faço um remendo nesse seu trapinho. Você é a melhor de todas, Edna. É, eu sei, amor, eu sei disso.